Isso aí, galera. Vamos ali para mais um pedal. Fazer esse agora finalzinho de tarde. Agora são 5 horas da tarde. Vai dar um pedal bom de dia. Vamos na Ponte Nova, lá no Parque Siriemas. Fazer pelo menos uns 20 quilômetros. Uma hora de pedalzinho de dia, para queimar um pouquinho da gordura. Começar agora todos os dias a pedalar. Aproveitar aí finalzinho de tarde e fazer 20 km e ir treinando. Eu já cheguei a pedalar 118 km. A gente fazia uns pedais aí longo na terra. Aí depois você vai deixando de mão, vai ficando, acaba que não pedala direito mais. Mas agora nós vamos pegar firme, se Deus quiser, fazer um pedal. Já mostrei pra vocês aí. Chegamos aqui no parque aqui, Siriemas. Vou olhar aí pra vocês verem. Atrás aqui eu tenho a academia da terceira idade. Ali já é a ponte, né? A ponte do Rio Vermelho. E mais pra lá é a pista de caminhada. A gente vai fazer aí aproximadamente aí 20 quilômetros. Vai ficar muito top. Vamos lá. Um pedalzinho bem tranquilo, final de tarde, né? Já é, o sol já tá se pondo, então tá bem fresquinho. Pedalzinho bem gostoso, só pra exercitar, pra queimar um pouquinho da gordura, né? 20 km pra conta daqui a pouquinho. Vocês vão curtir nas imagens aí. Vamos pedalar, galera. Vamos lá. Pega uma bicicletinha. Quando eu comecei a pedalar, era uma bike bem simplesinha. O importante é pedalar. Vamos lá. A temperatura agora está em 25,4. Já fiz 8 km e 500 metros. Uma velocidade média ali de 19,8. Cadência baixa é quando eu paro de pedalar. Aí ele não registra o giro, mas pode ver aí, ó. Velocidade nesse momento 18 km, velocidade média 19,8, temperatura 25,4, 26 minutos de exercício já. Daqui a pouquinho a gente completa os 20 km. O sol apareceu aí atrás das árvores, deu ar da graça, mas já são 5h30. Aquele solzinho bem fraquinho. Nós vamos ali para completar nossos 20 quilômetros agorinha. Completamos 18 quilômetros, chegando para a última volta. A temperatura baixou bem, 24,4. A média melhorou para 20,8. Já estou completando aqui os 20 quilômetros de hoje. O que eu tenho para dizer para vocês aí é que não acomoda não. Acredita em você mesmo. Acredita que você consegue, que você dá conta. Quando eu comecei, eu fazia um pedal que era de no máximo uns 2 quilômetros. Era um subindo e outro descendo. Uma subida leve ainda. E hoje já cheguei a fazer pedal aí de 118 km. Então acredita em você mesmo, vai pra cima, pedala. Completou uns 20 km. Acabamos de chegar aqui agora. Vamos embarcar a bike. O pedal já está completo. A caminhonete está ali esperando. O pedal de hoje está completo. Foi 20 quilômetros aqui na Ponte Nova. Um pedalzinho bem de boa, bem tranquilo. É só mesmo para aquecer, para não perder o costume aí do pedal da semana.
Mas a gente costuma fazer uns pedais mais longos, pedal aí de 50 km, 60. Já cheguei a fazer pedal aí de 118 km. Eu digo para você o seguinte: não acomoda não. Pega uma bicicleta, ou vai a pé, ou vai nadar, ou vai para uma academia, mas faz alguma coisa. Não fica acomodado no sofá, porque exercício é saúde. Quanto mais você se exercita, mais disposição você tem. Eu, quando eu comecei, eu fazia 2 km de pedal, um subindo, outro descendo. Minha caminhada era de uma volta no shopping, minha mulher chamava para fazer duas, eu já reclamava já. Hoje eu vou no shopping, faço 5, 6 voltas, faço até mais. É que a minha opção é por bicicleta, eu gosto da bicicleta. Esse aí é o que eu gosto de fazer. Então vai pedalar, vai caminhar, vai nadar, vai fazer alguma coisa de exercício, mas eu te incentivo, faça, porque é bom para a saúde, viu? Valeu, galera!